Mapa de número 2. Minas Gerais, o Campeonato Brasileiro, a abertura do Brasileiro. E já tenho feito um treino livre, estou conseguindo ir na pista, estou animado e quero me esforçar. Obrigado pela Sérgio 131, Murilo, o Jonathan da Silva, o Matheus 39, João Vitor Carvalho 58, o Pedro Henrique.